inside you. Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos uma entrevista com o Dr. Solano do H Olhos Prime falando sobre o Dia do Médico. Depois Via vai com muita coisa bonita e diferente do que a loja recebeu na loja. Em seguida, Stivanelli Moda Masculina com as últimas novidades aí do universo masculina. Maria Chica Acessórios também com novidades aí da Cláudia Arbex. Vale a pena você conferir essa entrevista que a gente gravou externa para mostrar essas peças diferentes de um evento que a Maricela esteve participando com as peças exclusivas da Cláudia Arbex. JD Casa também participando do programa com todas as novidades aí do universo infantil. Muita coisa bonita, diversas sugestões especiais, porque dia 12, dia das crianças, está chegando por aí. E aí você precisa presentear as crianças da casa com os produtos da JD. Depois, Santa Lola com as últimas novidades do que a loja está recebendo. Semana passada teve o lançamento do Verão 2 e essa semana chegou mais novidades do Verão 2, que a gente vai estar mostrando daqui a pouco para vocês. De Angelis Mag Store participa do programa mostrando muita coisa bonita, peças diferentes. Vale a pena você conferir esse editorial que nós gravamos dentro da loja com as novidades exclusivas que você só encontra na De Angelis. De Unhas também participando do programa para falar e mostrar dos produtos especiais que só eles têm aqui em Cascavel. E o que encerra o nosso programa é esse desfile que você está vendo nos televisores aí ao fundo, da Grife Chanel. Um desfile que foi feito com um cenário imitando como se fosse o ateliê da Chanel. Um luxo só. E as peças, não precisa nem comentar, né? São de primeira linha. Mas isso para encerrar o programa. A gente começa com H Olhos Prime.